Olá, falta pouco para começar o jogo. Eu e o PVC não deixaremos nada passar em branco por aqui. A torcida está empolgada por aqui, PVC. Tem cheiro de goleada no ar? O time da casa tem tudo para vencer, Prieto. Possui jogadores em grande fase e vão contar com o apoio da torcida. Mas isso só vai valer alguma coisa quando a bola rolar. É dia de estreia para eles, Paulo Vinícius. Você acha que os jogadores vão sentir a pressão? Ah, não podem, né, Prieto? São profissionais e precisam estar acostumados a esse tipo de jogo. A bola já está em jogo. Ângelo. Thiago Carpini. Alex. Bem, cortou o passe e ficou com a bola. Wilson. Tira a zaga de qualquer maneira. Que bola redonda. Driblou muito bem. Vai embora com a bola. Gilardino. Ângelo. Thiago Carpini. Alex. Olha o chute. Uma pancada. Chutando desse jeito, vai ser muito difícil marcar se ele continuar errando assim. Wilson. Driblou muito bem, vai embora com a bola. Ângelo. Alex. Boa troca de passes. É sempre bom ter a bola. Olha o gol pintando. Não pegou na bola como deveria. E o goleiro apenas olhou ela sair. Ele recebeu o passe e chutou. A defesa precisa prestar mais atenção ali. Paulo André. Passou como quis. Que drible. Cruzou bem. Olha que perigo. Thiago Carpini. Ângelo. Alex. Ganhou da marcação. Uma bola perigosa na área. Afasta a defesa. Dominou bem ali. Fez falta por ali. Não tem do que reclamar. Mais uma entrada dura e o juiz deixa o jogo correr. A coisa pode ficar complicada. Ângelo. Passou com inteligência e habilidade.
jogo parado. Ele estava impedido. Ângelo. Retomam a posse de bola por ali. Natali. Thiago Carpini. Seu companheiro se desespera com esse passe errado. Futebol é um esporte de contato, não foi falta. Não tenho o que reclamar. Thiago Carpini. Toca de volta. Foi falta. Jogo parado. Dessa posição, se ele pegar bem na bola, fica muito difícil para o goleiro. Pode sair um contra-ataque agora. E... boa chegada da defesa para ficar com ela. Belo passe. Chute sem muito perigo. O goleiro apenas acompanhou a saída da bola. Ele foi aplaudido pelos companheiros. Foi uma boa tentativa. Gilardino, já parece difícil que um time vá para o vestiário em vantagem. Bola recuperada no meio, pode armar a jogada. Bola dominada com facilidade ali atrás. Boa jogada. Deixou a marcação para trás. Bem, o chute foi para fora, mas ele levou muito perigo para a defesa. O juiz vai dar apenas um minuto de acréscimo. Fim de papo na primeira etapa. É hora de descansar. O clima no vestiário será calmo. Eles dominaram completamente as ações e só precisam manter o ritmo no segundo tempo. Já está valendo! Começa o segundo tempo. Esperam que tenham guardado os gols para o segundo tempo. Thiago Carpini. Ângelo. Vai arriscar dali. O goleiro foi bem no lance. Recuperam a posse de bola. Enfim. Vai muito bem o goleiro para desviar a bola. Seria um gol certo. Bola na medida. Gilardino. Bate logo no gol.
ganhou da marcação. Usou. Bola perigosa. Gol! É o gol de empate. Agora está tudo indefinido por aqui. Ele mostrou oportunismo neste lance. Eles decepcionam a torcida, PVC. Fazem um péssimo jogo até aqui. Tá na hora do técnico tentar alguma coisa, Prieto. O time tá sem saída de bola, não vejo como pode reagir. Vai continuar o jogo por aqui. 1-0 por enquanto. O que dizer desse gol? A torcida não acredita no que vê. O silêncio no estádio é perturbador. Olha que chance! Chuta logo! Paulo André. Não conseguiu evitar o desarme e ficou sem ela. Ângelo. Gilardino. Boa entrada para cortar o ataque. Deixou o marcador para trás. Mandou para o gol. Gol! Gol! Esse gol pode ser o que eles precisavam. Ampliam a vantagem, 2-0 agora. O técnico queria um confronto mais tranquilo, com certeza. Olha que boa abertura de jogo. Passou bem pelo marcador. A tendência é que o time melhore depois dessa substituição. Pelo menos tem um jogador descansado agora. Gilardino. Muita habilidade agora. Deixou a marcação para trás. Que bola perigosa! Afasta bem por ali. Thiago Carpini foi bem e recuperou a bola. Não afinou e dividiu bem o zagueiro. Recolhe no meio-campo e tenta puxar o time para o ataque. Boa troca de passes. É sempre bom ter a bola. Inacreditável, foi por pouco. Não adianta enfiar o pé assim na bola se não tem direção. Não me parece uma boa substituição. Esse jogador fazia uma boa partida. Também não acho que a torcida tenha gostado. Encaixou um grande lançamento por ali. A tendência é que o time melhore depois dessa substituição. Pelo menos tem um jogador descansado agora. Não valia nada por causa do impedimento. Vamos acompanhar a repetição do lance. O time agora tem um jogador novinho em folha. Pode ser o que eles estavam precisando. Que bola perigosa! Apita o árbitro, é falta!
Um cartão amarelo que dava para evitar, hein? Oh, o jogador parece intranquilo. Acho difícil ele errar dali. Tá muito perto. Segue levando a bola, faz bem a proteção. Bola na área. Gol! Gol! Que maravilha de cruzamento. Ele pegou muito bem na bola. Olha a festa! Eu imagino como este jogador está se sentindo agora! Uma substituição estranha por aqui. Não deu para entender muito bem. Vai virando goleada, hein? 3 a 0. Mandou dali mesmo. Sai com tranquilidade o goleiro para ficar com a bola. Dudê. Ângelo. Bateu direto pro gol. Que chute tenebroso. É o tipo de coisa que desanima o torcedor. O gol não saiu, mas a jogada foi muito interessante. Pena que ele pegou mal na bola. O técnico mexe no time pela última vez. Eu gostei da substituição do técnico. O juizão deixa o jogo seguir. Teremos 2 minutos de acréscimo. Passou como quis. Que drible. Tirou a zaga. Olha a bola alta. Olha o chute. Outra vez. Pegou mal na bola e facilitou a vida do goleiro. Assim ele não vai marcar. Gilardino. Ângelo. A defesa tá... O juiz termina o jogo. Vaya partido, pocas ocasiones para cada equipo, pero mucha tensión hasta el último instante. El mérito es de las defensas que se han impuesto fenomenal a las delanteras.